Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu sou o Roku, trazendo hoje para vocês essa coisa doida, absurda, meu Deus do céu, que ficou esse palácio, gente do céu! <laughs> Sério, eu tô amando, gente, eu tô amando esse kit. Será que eu preciso dizer que eu tô amando esse kit? Eu acho que não, né? Vocês já devem ter percebido. Mas sim, gente, tô trazendo hoje esse super palácio marroquino pra vocês. Muito do doido, gigantesco aí. Olha, ele não é uma coisa tão grande do mundo, tá, gente? Vocês não precisam se preocupar em relação a isso, tipo, ai, nossa, muito, muito grande. Não, ele não é. Ele costuma ser, sei lá, costuma ser como as, as minhas mansões que eu trago aí para vocês, tá? Ele tem quatro quartos, assim, não é tão absurdo assim, mas é que ele tem por fora, assim, meu Deus do céu, ele é o luxo do luxo do ouro enxalá. E meu Deus, tá uma coisa louca. <laughs> e assim, gente, na verdade, foram sugestões de vocês. Aí começou começou tudo com uma sugestão da Vanessa Olis. Ela deixou para mim lá uma sugestão dizendo para eu fazer o Taj Mahal. Aí depois veio a Tafnis, a Tafnis falou para eu fazer o castelo da Jasmine, do Aladim. E aí depois veio também a, a Milena Varela, ela falou a mesma coisa, traz o castelo da Jasmine. E daí o Ian Lucas, ele também falou no último vídeo ali, castelo da Jasmine. Então, gente, eu fui fiquei pesquisando o castelo do Aladim, da Jasmine, Taj Mahal, tudo. E eu meio que uni tudo isso aí e trouxe esse palácio aqui para vocês. Ele é meio que uma inspiração baseado nessas duas construções. E foi simplesmente uma loucura construir isso aqui. Quando eu tava fazendo essa parte que vocês estão vendo agora aí, gente, eu não tava nem um pouco assim afim dessa construção ainda. Eu tava tipo, ai, não sei, acho que não. Ó, tanto que deu uma paradinha ali, eu dei uma olhada, uma girada agora na câmera assim, será? Sabe? Eu tava bem na dúvida dela ainda, não tava gostando, não tava muito assim. Interessado no que tava saindo e tal, pintei, tipo, sabe, não, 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 tava, não tava me descendo, não tava assim, tipo, não, não despertou, sabe, não deu aquele cliquezinho assim quanto ama a construção. Aí, olha, bem, bem certinho, nessa hora aí que eu coloquei esse segundo andar, segundo não, né, terceiro no caso, mas essa parte mais alta aí, comecei a fazer umas alterações ali construir as torres. Meu Deus do céu, eu me apaixonei de um jeito nessa construção, mas de um jeito que vocês não têm noção, meu povo. Bom, como vocês já viram, ela tá aqui. Sulane, né? Ela tá no lote de terra de Sulane. É um lote 50 por 50 de terra que é para fazer o que é justamente gente para essa casa aqui ela ser como se fosse um, uma miragem também né porque a última ali que eu trouxe para vocês a é marroquina eu também falei a mesma coisa mas essa aqui ela é bem mais né gente porque ela tá assim bem no meio ali faz de conta que os de vocês estão explorando aquela região não sei o que e do nada eles se deparam com esse templo com essa mansão esse palácio gigantesco na frente delas deles <laughs> é bem para ser é bem para ser justamente essa essa proposta que eu tava pensando sabe um oásis perdido um, um templo, assim, sabe, no meio da, da, da floresta, assim, da praia, não sei mesmo o que. É bem essa. É nisso que eu tava mirando, nessa né? inspiração aí que eu tava mirando também na hora de construir esse super palácio. E novamente, né, gente? Foi uma coisa. Nossa, foi uma terapia fazer isso aqui, principalmente a parte de mobiliar porque eu pude usar como desculpa aí de usar de novo aquele monte de palmeira lá que veio com essa. <laughs> Sério, é o meu item preferido, gente. É aquela palmeira lá, aquela... palmeira não, aquela bananeira, né? Uma bananeira é o meu item preferido desse kit, porque o nossa, tô, tô querendo fazer só com São Marroquino agora... Pra ter desculpa de usar ela o tempo inteiro nas construções. Eu fiquei apaixonado, meu item preferido mesmo, ela é a coisa mais linda do mundo, eu usei muito nesse palácio aqui, como sempre, né? Não poderia faltar. Nessa hora aí eu já vou começar a fazer aquela cúpula, viu gente? Uma cúpula gigante que vai ter ali no meio, que vocês já devem ter visto usar ali na intro. Mas tem uma cúpula gigantesca ali no meio e ela é toda feita utilizando o tu, é somente utilizando o tu e uma mesinha de centro que tem. Não é mesinha de centro, ó, tô fazendo agora. É uma mesinha de canto, gente. Eu fui. Nossa, foi tenso fazer isso aí, pelo amor de Deus! Vocês não têm noção. Foi bem tenso mesmo, mas eu fui juntando elas ali, fazendo os pedacinhos assim e tal. Girando, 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 até que se tornou aquela cúpula gigantesca ali. E eu fiquei apaixonado. De um jeito que vocês não têm noção. Sério, ficou muito legal mesmo. E eu espero que vocês gostem também, que vocês fiquem assim, tipo, sei lá, vocês coloquem os sims de vocês aí muito ricaços da vida. Ou então que vocês façam uma celebridade bem excêntrica, assim, que quis morar num templo, num palácio, uma coisa assim, que vai ficar muito legal, viu, gente? Ainda mais com essa temática de praia, cara. Meu Deus do céu, eu tô amando demais isso. E nossa, eu não preciso nem dizer, né? Porque a gente tá muito bem servido agora de novidades do nosso The Sims. Finalmente gente, finalmente, eu não tava aguentando mais de tanta seca de novidade no jogo E agora a gente tá tendo novidade atrás de novidade Saiu o trailer já, meu povo, o trailer lá que eu nem lembro o nome do pacote ainda Que é a Casa dos Sonhos do Decorador, alguma coisa assim Mas é gente, eu tô muito empolgado, tá muito legal aquilo lá, eu gostei demais, vai vir muito objeto, muito muito absurdamente muito objeto, sério, muita coisa vai ser um prato cheio para nós construtores aí. E para quem gosta de casa moderna, também um pratíssimo cheiaço, muita cozinha nova. Meu Deus do céu, beliche, aquele a, escrivaninha, móveis modulares, assim, gente, tem muita coisa legal vindo. Eu tô impressionado com o trabalho aí desse game pack porque ele tá muito cheio de coisa. Parece até uma expansãozinha assim, sabe? Uma Hum, de, de número de objetos, me lembra muito o tanto que vem uma expansão, de verdade. Lembra muito a quantidade de objetos que vem numa expansão, assim. Me lembra bastante o Vida Sustentável, por exemplo, né? Porque ele tem esses objetos, assim, com uma pegada mais moderna. Mas ele não é uma expansão porque ele não tem uma jogabilidade de uma expansão e não vem um mundo novo, né, gente? Inclusive, isso foi uma coisa que me deixa meio, ah, meio chateadinha, assim. Eu queria muito que viesse um mundo. É óbvio que não tem porquê. Não exige, é, esse pacote de jogo, ele não exige um mundo. Não teria por que ter um mundo porque é só uma carreira de. Decorador, assim, né? De design e de interiores. Uh, mas, mas não tem por que, então, né? Ter um mundo próprio para isso. Mas eu ia ficar muito feliz se estivesse muito feliz mesmo, porque eu amo o mundo. Já falei para vocês no vídeo passado, né? Eu gosto muito porque vem muitos objetos do Debug e eu sou um louco viciado no Debug. Então, para mim, sem dúvida, teria sido um prato cheio. Mas tudo bem, né? Beleza, vai ter muito objeto mesmo assim. Não vou reclamar. Tô ansiosíssimo daqui. Deixa eu ver se quatro dias já sai a atualização, viu pessoal, se vocês estão vendo aí no dia que eu tô lançando esse vídeo aí, é quatro dias, daqui quatro dias já sai a atualização, que vai trazer as beliches melhoradas, e vai ter aquele tracinho lá que eles falaram, que eles iam falar daquele tracinho pequenininho lá que tem agora, que o sim pode ter um tracinho pequenininho lá sim, pois é gente, vai ter esse tracinho também nessa atualização, que a gente não tá sabendo muito bem o que, que é ainda, mas a gente já tava especulando lá na live do Iago o que que poderia ser aquilo lá, e tem muita teoria boa ao redor disso aí, vamos ver no que que vai dar e para lançar né o um novo pacote aí daqui nove dias já sai e é assim que eu gosto minha gente eu gosto assim ó imediatismo eu gosto de falar num dia no outro dia já tá quase aí sabe o pacote já tá porque você sabe o tanto que eu sou ansioso então se é para muito para frente assim meu eu não me aguento fica fica difícil dormir <laughs> porque eu fico fazendo teoria pensando imaginando como é que vai ser as construções e não sei o que então eu gosto quando eles falam um pacote numa semana na outra semana eles já estão lançando assim para mim já tá perfeito sabe Bom, gente, tô aí fazendo agora também a parte do jardim. Foi muito legal fazer esse jardim. Eu fiquei no começo assim, eu pensei, meu Deus, o que que eu vou fazer pra chegar aos pés, sabe, da, da estrutura. Mas no fim deu certo, gostei bastante. Tinha que ter muita palmeira, muito coqueiro mesmo para combinar com toda essa temática. E as fontes aí na frente que não poderia faltar também. E ó, acima de tudo, o que não poderia faltar seria aquele jardinzão lá no fundo, assim, aquele jardim... Esse jardim estilo marroquino, né, gente? Que a gente tá vendo bastante nas construções agora e que tão, assim... Ah, de babar, de encantar a gente, que é a coisa mais linda do mundo. Sério, é muito legal construir essa parte, gente. É uma é uma terapia. Tu não vê, sabe? Tipo, eu já falei várias vezes para vocês que eu não sou uma pessoa tanto uh, assim da decoração, da parte da decoração. Eu prefiro mil vezes fazer a estrutura. Mas com esse kit, meu filho, tá sendo muito bom fazer aí essa parte toda de decorar por conta dos móveis lindos que vieram, né, gente? E olha, meu povo, quero dizer para vocês que vocês não têm noção do tanto que eu tô cansado essa semana. Tá sendo muito corrida, muito corrida por conta de todos esses lançamentos, essas lives, essas coisas tudo aí. Porque assim, eu não tava, né? Eu não, eu não tinha nenhuma construção pronta ainda pro kit. E agora é o momento de postar as construções marroquinas. Então eu tô assim, ó. Eu termino de postar um vídeo, eu vou lá, eu já começo a construir outra, e daí eu entro madrugada dentro construindo e editando e não sei mais o que, para daí no outro dia já postar de novo. Então tá sendo uma correria, a gente. Tá sendo muito corrido, mas tá sendo muito legal ao mesmo tempo. E eu sei que depois que terminar essa semana e na próxima semana a gente já volta para as construções assim, mais tradicionais, né? Porque o kit já vai ter dado mais friadinha, Uh, e eu já tô com todas as construções prontas. Da próxima semana já tá tudo pronto, já tá até editado. Então a semana que vem vou dar uma descansada em relação a isso, né? Depois também já vou, ó, voltar ali para o Pega, porque tem pacote, gente. E vocês, nossa, se preparem. Vai ter muito sofá modular nesse canal. Vai ter muito cookie top, que nem falo Márcio. Cookie Top, vai ter muito cookie top, gente. Cozinha nova, nossa, se preparem, gente. Vai ser um. Vai ser muita coisa boa, muita coisa boa chegando aí. Então se preparem, que vai ter muita construção. Vocês não perdem por esperar. E eu já tô ansioso, será? Não, quase nada. <laughs> muito, muito ansioso, sim, gente. Uh, ainda mais, né? Pensar que a gente já tá quase aí nas caras de uma expansão também. Que a nossa expansão ela vem em julho, né? Então a gente já tá muito próximo até do próximo lançamento. Então esse trimestre é correria, é novidade certa e vai dar muito bom. Eu conto com vocês aí para... Deixar o likezinho também, se inscrever no canal, né? Aquilo de sempre. <laughs> Gente, quero dizer para vocês também que essa construção ela é dedicada pra uma pessoa, mas muito da especial. Extremamente especial mesmo. Que, inclusive, quero dizer que quando eu terminei de fazer essa construção aqui, eu fui lá pro YouTube, assim, responder uns comentários e tinha um comentário dela que, meu Deus do céu, foi tipo assim. A melhor coisa que eu poderia ter lido naquela madrugada, sabe? Eu tava super cansada. Ela chegou lá assim e deixou um comentário super fofo, querido, atencioso, que é a Ellen Amati, gente. Meu Deus do céu, Ellen, muito obrigado, pelo amor de Deus, minha filha. Sério, obrigado. Aquele comentário teu lá. Sério, fez, valeu a pena, sabe? Aquele cansaço que eu tava todo. Foi, foi muito querido, muito atencioso, assim, sabe? E, e eu só tenho a agradecer de verdade por ter se tornado membro aí do canal. Obrigado por esse voto de confiança, por esse super apoio. Obrigado mesmo. Eu espero que tu goste dessa construção aqui porque ela é pra ti, minha filha. É um palácio gigantesco, todo pra ti, digno. <laughs> e esse vídeo é teu também, então muito obrigado, viu, Ellen, de coração. Só tenho a agradecer... Muito obrigado mesmo, aproveita demais aí, bota uma coroa na cabeça e entra nesse castelo aqui, olha, e domina tudo isso aqui, viu? <laughs> e é isso, caso vocês aí, pessoal, queiram também se tornar membros, a partir de e 2,99, vocês já conseguem. Tem um link na descrição, tem um botãozinho logo abaixo também do vídeo e vocês tem, vão ter benefícios. Deem uma olhadinha aí nos benefícios, viu pessoal? Não deixem dar uma olhadinha nisso aí e, óbvio, vão ter o um eterno agradecimento, né? Vão morar no meu coração eternamente aí por estar dando esse voto de confiança e de apoio aí no canal. Sem dúvida eu só tenho a agradecer, viu pessoal? Bom, agora eu estou devendo o quê pra vocês? Responder perguntas, gente, porque no vídeo passado eu fiquei matra matracando tanto que eu não consegui responder nada, mas nesse vídeo eu vou responder perguntas, então caso vocês aí. Tem alguma pergunta? É só deixar nos comentários que eu vou responder nos próximos vídeos. E eu vou começar aqui com uma pergunta agora do Juan Matheus. Ele me disse o que você espera das novidades que estão por vir. Gente, eu espero coisas muito boas, muito boas mesmo. Acima de tudo, por quê? Porque eles estão dando muito mais atenção pra gente agora, para as coisas que a, gente tá, que a gente tá loucamente pedindo, sabe? Os produtores eles estão dando, de fato, mais atenção pra comunidade agora. Isso é evidente. Olha o que foi esse kit eu já trouxe duas mansões com um kit, gente. Meu Deus, isso aí é, é absurdo, sabe? Tá melhorando, de fato. Dá para perceber. Tem duas atualizações por mês aí, corrigindo coisas e trazendo novidades e coisas que a gente tanto pedia. Então, finalmente, eu sinto que eles estão dando mais atenção para o nosso jogo. Estão trazendo coisas mais completas aí e está sendo um pouco mais assim gratificante, sabe? Até a gente jogar a gente se envolver com o the sims agora porque a gente sente que a gente está sendo mais ouvido e as nossas, os nossos pedidos estão sendo atendidos então eu estou muito feliz eu espero as melhores coisas sinceramente as melhores coisas eu espero que a gente tenha sim fazenda ainda mais porque aquela tendinha lá o pessoal já tá fazendo uma teoria agora que veio uma tenda né vai vir né mas a gente já sabe que vai vir essa tenda com o game pack novo aí né que é aquela tenda de criança lá aquela barraquinha lá que dá para brincar e uma das dessa tenda é toda com temática de fazenda. Tem celeiro, tem porquinho, tem um monte de coisa, tem pintinho, tem tudo, gente. Então, eu, é, olha, não tem como, cara. Tem que ser fazenda pelo amor de Deus. Tem que ser fazenda. <laughs> Sério, e eu, eu tô acreditando, é, cada vez mais forte, assim, essa minha crença de que vai ser fazenda. Eu vou quebrar, cara, muito provável, não sei. Mas vamos ver, vamos ver o que, que vai dar, eu espero que sim. Uh, e é isso, gente, eu tô com altas esperanças aí pro nosso jogo agora, e vocês podem ter altas esperanças nesse canal aqui, porque vai ter muita construção legal para vocês aproveitarem demais, viu? Mais uma pergunta agora, uma pergunta da Gida, Gisele Vieira Souza. Ela me disse: se um dia a equipe da EA entrasse em contato com você para pedir. Pedir dicas e tal, o que você falaria e pediria para eles? Gente, vou, vou falar uma coisa aqui que eu tava pensando já nas últimos, nos últimos dias aí e que nessa construção aqui eu sofri por conta disso também: que é o que? Eu pediria para eles, para que todos os lotes no jogo, duas coisas na verdade. A iluminação do sol batesse na frente do lote, pelo amor de Deus, isso faz uma diferença gigantesca. E às vezes eu não construo em certos lotes porque a iluminação não bate na fachada. Salvo os lotes lá de Del Sol Vale que a luz bate nos fundos, mas é porque os fundos dele é a coisa mais importante ali naquele lote mesmo, porque ele é bem bonitão para ser nos fundos mesmo, e a frente né, mas, né, né. <laughs> mas no restante, gente, pelo amor de Deus, me coloca o sol na frente da casa, é tudo que eu peço. E outra coisa, o outro pedido agora, é que não tem uma pedra na frente do lote, não tem uma palmeira, não tem uma planta, não tenha nada, tenha só uma, uma vista limpa, sabe? Pra gente conseguir de fato postar nossa construção sem, na galeria sem nada encobrindo. Porque esse castelo aqui, gente, quando vocês forem baixar lá na galeria, vocês vão ver que ele não está no lote de Sulani, que é esse aqui que eu tô construindo. Ele tá num lote lá da casa dos Quero Tudo Que É Seu. Porque eu rodei por tudo com esse palácio pra achar um lote que fosse limpo. E que de preferência, de, de preferência também ele fosse com um piso assim de o um terreno de areia, né, gente? Eu queria muito que fosse em areia. Então eu rodei por Sulane, rodei por Waze's Springs. E, cara, não tinha Cristo que me salvasse nisso. E daí, o menos pior foi o da casa lá dos Quero Tudo que é seu. Ainda tinha umas árvores na frente mas eu ainda consegui lidar com isso e né de todos ainda foi o melhorzinho mas eu iria pedir isso também para que as nossas construções na galeria elas não fossem assim sim lá prejudicadas por conta do cenário de uma pedra de, um, de uma árvore de alguma coisa assim e a iluminação do sol também ela fosse bem de cara para nossa construção que isso faz uma diferença absurda meu deus do céu e mais uma pergunta agora do canal Marcos Dantas o Marcos me perguntou você tem alguma fobia gente eu não sei eu acho que eu não tenho fobia não tenho assim aquela fobia que a gente fica mal sabe que meu deus do céu se treme tudo eu não tenho mas eu tenho medo, eu já sonhei várias vezes e acordei com isso, não sei o que, que eu tava dentro de um elevador e o elevador estava caindo, despencando. Cara, que sonho horrível que é, quando eu tenho isso daí vocês não tem noção. E às vezes eu sonho também que eu tô em locais muito altos, mas eu não me sinto que eu tenha fobia de altura, sabe? Mas eu sinto que eu tô em locais muito altos, às vezes eu tô agarrado num pedacinho, assim, só tem um, uma... Pontinha assim pra eu ficar de pé, sabe? E assim, tipo, logo abaixo de mim tem um abismo gigantesco. Gente, esses sonhos são horríveis, eu acordo suando. Mas quando, eu tipo assim, quando eu, eu moro no último andar aqui. Eu vou nessa sacada, não tem problema. Coisas assim, sabe? Eu não me sinto muito mal em relação a isso. Mas se eu tenho sonhos assim, talvez eu tô um pouco próximo aí de uma fobia de altura, alguma coisa nesse estilo. Ou de elevador caindo também, né? Credo, coisa. Nem falo uma coisa dessa, senão essa noite eu vou sonhar já. Bom, gente, era basicamente. Isso que eu tinha para dizer pra vocês, eu só tenho a agradecer de verdade. Espero muito que vocês joguem nesse super palácio. Esse aqui, gente, é para aproveitar ao máximo o nosso kit novo, tá? Então aproveitem muito ele. Se inscrevam no canal se ainda não são inscritos. Deixem um, um like aí também que me ajuda demais, gente. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.